porque para mim a sombra é o oposto da consciência. Então, todo momento que a gente não está consciente, a gente está na sombra. E isso eu vejo como é o. Vou dizer para mim, é o grande desafio que eu tenho, estar consciente 100% do tempo e não ir para nenhuma fuga. Que seja algum vício de. Que seja comer, que seja série Netflix, que seja sexo, que seja bebida, que seja N de coisas. Então, para mim, a sombra é tudo isso. Tudo que não está na consciência e eu estou fugindo de algo. Então, para mim, esse é o desafio. Principalmente. É isso. Bacana isso, é muito relevante mesmo, né, Marcel? Porque tudo que não está na consciência, a gente está escondendo aonde? Na sombra. É bem isso, né? Essa metáfora, né? A luz, a ausência de luz é aquilo que a gente não está querendo ver, né? Muito bom.